Opa. Então, primeiro objetivo, gordura. A gente falou que vamos colocar gordura láctea, por lo menos nesse caso, é? Quanta? Me faltam para chegar a 90 gramas. Faltam? Meia 69. nove. Ok, então aqui escrevo 69 gramas di gordura, che mi faltano per arrivare a 90, che è il mio obiettivo. Nesse caso, você usaria qual especificamente? Un creme di leite. Creme de leite, sim. Aqui, então, creme di leite 35%, ou seja, che quer dizer che tem na sua composição. Tem 35% di gordura. E come faccio per sapere quanto creme di leite? La pregunta è: quanto creme di leite o 35% temos que botar nessa receita para ter 69 gramas di gordura? Sim, nesse caso é simples, mas teremos caso que não é tão simples. Então temos que aprender o método, repito, aqui não se vá por tentativa, ah, mais ou menos. Não, vamos por método. Tem um método. Agora, lembre-se, se busca um valor, eu estou na parte direita, estou buscando um valor na parte esquerda da tabela. Faço o quê? Divido pela porcentagem che ho preciso, in questo caso è un 35% di gordura. Então, 69 dividido 35%, automaticamente incontrerei quanto creme di leite darà 197? Eh? Ok. Ou seja, botando 197 grammi di creme di leite, automaticamente tenho 69 grammi. Lembre-se, da direita para a esquerda, divido pela porcentagem. Agora, uma vez que encontrada a quantidade, é o contrário. Estou indo de esquerda e tenho que buscar o quê? Quanto açúcar, quantas proteínas, quantos sólidos diferentes, quantos sólidos totais. Esquerda, direita. Multiplico pela porcentagem. Então, divido, se vou para esse lado, moltiplico per la percentage di che, in caso di zucchero, vuol dire quanto zucchero temos dentro da un creme di leite? Quanto? Creme di leite. Lactosi, che è o zucchero, 3%. Então, 197 moltiplicato, esquerda, direita, o 3%. 6. 5, 98, 91, 6. Proteínas, gordura já tenho, não? Comecei pela gordura. 3% também, a mesma coisa que Então, 6. proteína, 3, 6. Sólidos diferentes, 0, não temos. Sólidos totais, 75 mais 6, 81. No? 6 mais 69 mais 6.